Francisca é o nome da primeira moradora da casa. É, era uma espanhola, inclusive. Era, os vizinhos eles conheciam ela como Paquita. E aí a gente homenageou a moradora. É, ouviu várias histórias aqui da casa, de momentos que ela recebia as pessoas no final da tarde para tomar um café. É, começou a criar um imaginário em torno dessa casa, da casa de Francisca. É, quem era essa Francisca, de como ela recebia e acolhia essas pessoas. Então começou uma pequena homenagem nesse nome. Né? É, o Metá-Metá é um trabalho que mexe muito com a gente, não só pelo fato da gente ter acompanhado o surgimento do trabalho, eles começaram a experimentar essa formação aqui na casa, ainda não tinha nome o projeto, eles vinham se conhecendo melhor e a gente pôde acompanhar esse processo e foi muito impactante acompanhar o nascimento de tudo isso, né? Hoje, essa semana é a primeira vez que a casa ela recebe o Metá-Metá completo. O processo de curadoria aqui da casa foi sempre voltado para uma questão de comprometimento artístico. A gente acaba abraçando muitos gêneros, a diversidade estética do país é enorme, então a gente se orgulha de apresentar na casa uma programação que vai desde a música com uma tradição mais harmônica e tonal, até os trabalhos mais contemporâneos e atonais e a música popular, o trabalho de pesquisa. A gente acabou virando um ponto de encontro de muitos artistas, de muitos trabalhos que dialogam com esse processo autoral, com esse processo de música independente e original, né? Mas é curioso perceber que muitas vezes o pessoal de fora acaba olhando com mais cuidado, com mais atenção a produção artística que a gente faz do que a gente mesmo, né? E isso é uma contradição, porque o brasileiro acaba não conhecendo a riqueza toda que o país próprio produz. Hoje é um momento muito simbólico que mistura um pouco uma certa tristeza, mas ao mesmo tempo um momento novo de nascimento, de alegria. A gente chegou à conclusão de que era preciso, a casa ela precisava sair da zona de conforto, sair desse formato já estabelecido e começou a ideia de mudar a casa, de colocar a casa dentro de um caminhão e levar ela para um outro espaço e trazer ela para um outro contexto fora de um bairro mais fechado, indo para um lugar mais amplo, que dialogasse com mais gente. É um desejo, antes de tudo, um desejo amoroso. Não é uma intenção de ampliar, é uma intenção de continuar, é uma continuidade.
vamos lá então. Primeiramente, boa noite. Boa noite. Muito, muito bem-vindos à menor casa de show de São Paulo. Hoje a gente, para quem não sabe, a gente está encerrando um ciclo grande aqui na casa. Após 10 anos a gente está chegando num momento difícil e ao mesmo tempo importante. Hoje é o último show que a gente faz aqui na casa e por isso também peço a compreensão em relação à quantidade de pessoas na casa, porque os amigos são muitos, o coração é grande e a gente queria estar junto de todo mundo. Então, na verdade, é muito simbólico para a gente terminar esse ciclo, para começar um próximo ciclo na sequência, mas terminar esse ciclo com o pessoal que está se apresentando hoje aqui na casa. São esses grandes amigos que a gente faz. Queria agradecer demais, um por um. Kiko Dinucci, Jussara Marçal, perdão, sou meio gago às vezes. Thiago França, Marcelo Cabral, Sérgio Machado e tantas outras pessoas incríveis que nos deram o privilégio de dividir a noite aqui com a gente. Chega, falei demais. Espero que a gente possa estar junto no centro, saindo um pouco da zona de conforto aqui, e trocando mais novos encontros ali no centro histórico, que tanto é incrível e precisa de novos encontros. Muito obrigado, é um enorme prazer que a Casa de Francisco apresenta Metal Metal.
só dar um recado. Como é o último show da casa, a gente podia dançar. Amor.
Avanço sobre a noite iluminado, luto sem perigo.
pestanejar. Derrubo sem me esforçar a guarnição. Mesmo que na dianteira a sombra venha me seguir, o gole da cachaça esguicha. Chorando na labuta, ouço a corrente se quebrar. E o golpe do destino, esse eu sinto, mas não caio. Guerreiro, é no longo do meu cavalo. Guerreiro, é no longo do meu cavalo. Guerreiro, é no longo do meu cavalo. Guerreiro é no longo do meu cavalo. Guerreiro.